E aí, pessoal, beleza? Tio Paçoca falando, test drive Unlimited até zerar. Temos quase 10 km para chegar na próxima pistinha aqui do Skyline. Se tiver como cortar caminho, eu vou cortar, beleza? Pra gente ir logo. Vou loucamente pra gente chegar lá logão. Rapidolas. Me lasquei. Nada, me lasquei nada. Consegui. Qualquer gracinha aqui é 100 metros que eu ganho. Me tendo um louco cabuloso aqui, hein? Por que que tá prata esse aqui? Tá prata, não tá ouro. Vamos descobrir por que que não tá ouro. O que que é isso agora? É palhaçada? Não quero tá prata não, mano. O bagulho tem que ser ouro. Tá tirando? Trocar o carro. Vou pegar o Saturno mesmo, vai. Não é prata não, mano. Os bagulhetes é tudo ouro. Não tenho gráfico de hidratado, então vou direto. Cortar caminho aqui no que eu puder. Maluco, eu não bati naquela mureta como? Como? GPS não me colocando aqui na... na contramão tá ótimo. Começa a ver nessas rodovias aqui principais, mano. Só fico imaginando aqui os... as contramão aqui que ele vai me enfiar. Tô até vendo. Mexendo nos menus, pessoal, lá na casa, eu descobri que tem um lugar que dá pra ver o que é que eu fiz e não fiz. Não que tenha um jeito de você apertar um botão e ir lá e ir direto pro lugar. Mas pelo menos eu vou saber o que, que eu não fiz pra poder correr atrás, né? Eu achei sensacionível! Ó, não fiz nenhuma besteira até agora. Ui, quase faço... Não, não, não. Quem viu, viu ele me fechando, hein? Velho do céu, quem viu, viu. Se eu não conseguir fazer no tempo, é por culpa daquele Jeep ali. Sai. Por enquanto o GPS ainda não me mudou de mão. Tô na minha mão ainda, tá de boas. Vai dar? Acho que vai, hein? 900 metros. Que lindo! É! Nice curvas! Ah, vai dar. Ó, o ouro chegando. Ó, o ouro. Ó, ó. Maravilha! Como assim eu não tô com ouro? Como assim? Agora eu tô. Corridinha em 6 km. Tem que fazer a volta aqui no viaduto. Contramão, vocês estão vendo? Vocês estão vendo a palha assada?
Aí eu fico comendo guard-rail que eu tô errado. Ó, uma imobiliária. Ai! A imobiliária aqui, não sei se é a que eu já conheço. Acho que é. É ela sim. Conheço bem essa imobiliária. Já fiz esse caminho algumas vezes. Troféuzinho de ouro aqui, que eu sou o rei do clubinho. Tenso e ao mesmo tempo feliz demais, porque eu tô me divertindo muito. Furico na mão. Eita, eita! Passa nem uma jaca. Meu Deus do céu, um Jeep na contramão. Quem já viu? Virou cruzinho isso aqui agora, cara. Virou cruzinho. 2 km, hein? Caramba! Um quilômetro e ponto dois. Uma loja de carro ali, não sei qual que é. Não deu para reconhecer. Eu tento olhar a fachada, mas eu não consegui reconhecer não. 400 metros, chegando. Ah, mano! Tá escrito ali Grad Class 2. Se for o que eu tô pensando, é essa pista que vai fazer eu sair do rookie pro amateur, que seria o amador, né? Rookie seria o quê? Novato, talvez? E aí vem o amador. Eu não sei, ó. Grade Class 2. Não sei. Vamos lá. E sempre, pessoal, sempre corro no normal do jogo, tá? Eu não faço questão de ir pro Easy nem pro Hard, porque pra mim foi feito pra ser jogado assim. A não ser que o jogo se torne muito fácil ou muito impossível. Mas, mano, tô indo bem aqui até agora. Nenhuma pista eu precisei modificar, então vamos que vamos. Será que eu vou mudar de nível agora, mano? Vai abrir um monte de pista nova? Ô doido! Caramba, é assim que vocês jogam, é? Deixa eu te passar na boa, mano. Que isso? Mas o que é isso que está acontecendo aqui nessa corrida? O que é isso? Mas o que é isso? Deixa eu passar, o que é isso? Maluco, que delícia esse rala, meu velho. Eita, pega! Ainda bem que são duas voltas, velho. Ainda bem que são duas voltas. Olha, a vingança nunca é plena, viu? Mata a alma e envenena. Mas saiba que se eu puder, mano, tá aqui, ó, é nóis. Vingança na fuça. Ai! Vamos de novo. Ainda há chance. Se não der, restart, mas ainda há chance.
Eles ficam em fila indiana, eles têm que brigar entre eles, bater, um jogar o outro no poste. Mas não, é só eu que eles querem jogar no poste. Só eu. Ó, já vou chegar passando, eu não quero conversa. Sai, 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 sai. Meu Deus. Fiz alguma coisa errada? Como que eu tô... Ah... Já sei. Eu não passei no checkpoint, cara. Vamos de novo, vai. Quero correr com os caras mais bitoladão, tá ligado? Que me joga no poste. Que faz eu voar 300 metros. Mais ou menos o que tá acontecendo nessa pista aqui. É isso que eu quero. Eu quero que toda a pista seja esse abuso aqui, ó, que vocês estão vendo. Destruction Derby, mano. Quem ficar inteiro ganha. Sai, tiozão. Eles estão todos bem equipados, sem exceção. Ó, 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 ó. Esse checkpoint aqui eu perdi aquela hora. Ó o draft acontecendo pra mim passar ele. Ó o draft, ó, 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 ó. Ser graduado, vou pra segunda classe, vou virar amador. Vocês estão só vendo. Ui, doido. Não consegui virar o carro. Tentei, né? Mano, ele freando, ele ainda me sacaneia, cara. Ó, fechou a porta pra mim, tá vendo? Fechou a porta. Vai se lascar. Faz o seu, deixa eu fazer o meu, vai, ladrão. Quero isso mesmo, pessoal. Quero ver o chicote estralando aqui, cara. Quero mais é que ele me passe. Vem me passar que eu quero ver. Ó o primeirão ali, ó. Ó, ó, ó. Tchau, chuchu. Não me passa de novo não, por favor. Quero ser graduado aqui, maluco. Ó, ele tá do meu lado. Ele tá do meu lado. Ele tá do meu lado. Nossa. Ele tá do meu lado. Do meu lado. Ah. Grade classe 3 foi desbloqueado. Vendo a sacanagem, pessoal. Vendo a sacanagem. Duas voltas, 12 checkpoints. Vendo a sacanagem, vendo a sacanagem. Não vem nadando na honestidade, não. Uhul! Vem que eu quero ver o rala. Eu faço o draft pra te passar, vacilão. Aí, ó. Aí eu no draft aqui, ó. Seus vacilão. Curva fechada. Bota fechada nisso. Quase um 180 ali. Quase. Que delicinha, né, mano? Não tenho gráfico de hidratadas, porém, mesmo não tendo gráfico de hidratadas aqui, tá complicado dar hidratadas. Porque
Ó, mais um 180 aqui, ó. Aqui, ó. Olha o Django rolando ao fundo. Louquíssimo. Isso. Mano, o cara tá ali e tá chegando. Tem que ficar muito esperto. Ai! Putz! Tchau! Te cato, meu velho! Ó o draft, já começando o draft aqui, ó. Vou catar você, vai ser no draft, mané. Ó. Ó o draft, ó. Não me disse pressão. Pode me roubar, me sacaneia. Acho ruim não, acho muito válido, inclusive. Outra 180. Fila da mãe. Mano, o que você fez, cara? Vocês viram isso? Maluco! Ele chegou pra me ferrar, mas ele bateu junto, cara. Ó, ganhei um carro, hein? Ganhei um Cadillac. Vai ser entregue quando eu tiver mais espaço na minha garagem. Minha garagem não tem mais espaço, não. Já tem carro já saindo pelos bocais, já. Estamos aqui na minha garagem. Não aparece o meu Cadillac que eu ganhei aqui. Deixa eu ver se ele aparece na lista. Ó, eu posso vender, será? Ó, ele não aparece pra mim aqui. Eu vou ter que comprar uma casa maior. Ou dar um jeito de vender. Eu não sei se eu, como que eu faço pra vender. Bom, meu carro não apareceu, mas tá beleza, eu sei que eu ganhei ele, tá lá. Pessoal, esse vídeo vai ficando por aqui. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.